Nós temos uma tradição aqui no nosso cerimonial de começar todas as sessões com uma frase de efeito, uma frase, uma mensagem, sempre referendando, né, a atividade do profissional. Para achar uma frase de goleiro foi difícil, confesso. Mas encontrei aqui. Ser goleiro é ter a resistência de um eterno defensor. A cada nova jogada, um desafio para enfrentar. Não adianta torcer para o goleiro só nos pênaltis. Até chegar lá, ele já jogou muito. Cerimonial da sessão solene para a entrega do título de cidadão benemérito ao atleta Paulo Vitor Mileu Vidotti. 3 de junho de 2022. Senhoras e senhores, muito boa noite. Agradecemos a presença de todos neste evento em que a Câmara Municipal de Assis realiza a entrega do título de cidadão benemérito ao atleta Paulo Victor Mileu Vidotti. Estamos ao vivo pela TV, canal Câmara Digital 31.3, também pelas redes sociais, e pela Rádio Câmara 95.5. Iniciamos nossos trabalhos convidando os senhores vereadores a ocuparem os seus lugares. Primeiramente, o vereador Alexandre Cobra Cirino Nicoliello Vêncio. Alexandre Cachorrão. Contamos hoje com a presença do vereador Fábio Alex Nunes. Vereador Fernando Pereira Sirquia Júnior. Vereador Rogério Garcia do Nascimento. Vereadora Viviane Aparecida de Almassa Martins. Convidamos o excelentíssimo senhor Luiz Antônio Ramon, presidente da Câmara, a tomar assento junto à mesa, diretora. Boa noite a todos. Solicito ao mestre de cerimônias que proceda à chamada das autoridades para comporem a mesa. Sim, senhor presidente, nós convidamos o autor da propositura, vereador Gerson Alves de Souza. Representando a Prefeitura de Assis, o secretário municipal de esportes, César Nunes. Convido o ex-vereador e ex-presidente desta casa, Paraíba Cerezani, com muito orgulho, por favor. Convidamos o coordenador do projeto PV48, pai do homenageado, Jesué Vidotti, por favor. Esta presidência determina ao vereador Rogério Garcia do Nascimento que proceda à leitura do trecho bíblico e a oração do Pai Nosso. Boa noite.
Eu os tirei dos confins da terra, de seus encantos mais distantes, e os chamei. Eu disse: você é meu servo. Eu o escolhi e não o rejeitei. Por isso não tema, pois estou com você. Não tenha medo, pois sou o seu Deus. Eu o fortalecerei e o ajudarei. Eu o segurarei com a minha mão direita vitoriosa. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia que nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Houve uma pequena falha deste presidente, da qual, desde já, nós pedimos as nossas escusas. Esta presidência determina ao vereador Gerson Alves para acompanhar e tomar assento à mesa o homenageado desta noite, Paulo Vitor Mileu Vidotti, e sua esposa, senhora Priscila Loureiro Vidotti. Composta a mesa e com a presença dos senhores vereadores, homenageados, convidados e familiares, demais autoridades, sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão solene. Em nome da Câmara Municipal de Assis, agradecemos a presença de todos e das demais autoridades e seus representantes. Senhor presidente, autoridades congratularam com este momento, parabenizaram também por esta solenidade alguns ofícios, alguns vereadores que não puderam comparecer, entre eles o pastor Edinho, que publicou aqui na Câmara, o professor Eduardo Augusto Vela, diretor da FEMA, também mandou a sua justificativa. Senhoras e senhores, convidamos a todos, os que puderem, é claro, para acompanharem a execução do hino nacional brasileiro e a sequência com o hino de Assis. Quem puder ficar em pé, por favor. Yeah.
imenso e esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo. Fulguras do Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, Deus lhes olhos lindos, campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida. Nossa vida no teu seio, mais amores. Ó pátria, mãe, idolatrada, salve, salve. Brasil de amor eterno, seja símbolo. O lábaro que ostentas estrelado. Bendito o verde louro desta fábula. Mas no futuro e glória no passado. Mas serves da justiça, clava forte. Verás que o filho teu não foge a luta. Deve-me que te adora, pobre ou morte, terra adorada. Entre outras línguas do Brasil, ó pátria amada. Dos filhos desse sol és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Seja feliz, salve cidade, cidade de Assis. Terra de amor, terra de paz, seja feliz. Salve cidade, cidade de Assis. Salve cidade de Assis. Cumprindo a razão maior desta sessão solene, eu determino ao mestre de cerimônias para que proceda à leitura do Decreto Legislativo número 421, de 3 de março de 2022, e a exposição de motivos. Sim, senhor presidente, lembrando mais uma vez a todos que depois poderemos acompanhar pelo canal TV Câmara Digital 31.3, também pelas redes sociais, e pela rádio Câmara, aqui de Assis, 95.5. Decreto Legislativo número 421, de 3 de março de 2022. Projeto de decreto do vereador Gerson Alves de Souza outorga o título de cidadão benemérito ao atleta Paulo Victor Mileu Vidotti. O presidente da Câmara Municipal de Assis, no uso de suas atribuições legais e de conformidade com o que dispõe o artigo 35, inciso 3º, da Lei Orgânica do município de Assis, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ele promulga o decreto legislativo. Artigo 1º, fica outorgado ao atleta Paulo Victor Mileu Vidotti o título de cidadão benemérito de Assis. Parágrafo único, o presente título é conferido ao homenageado em reconhecimento ao belíssimo trabalho social que vem se desenvolvendo à frente do projeto PV48 em nossa cidade. Artigo 2º, a entrega do título objeto deste decreto legislativo dar-se-á em sessão solene a ser determinada pela presidência da mesa. Artigo 3º, as despesas decorrentes com a execução deste decreto legislativo correrão por conta das dotações orçamentárias próprias. Artigo 4º, esse decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Câmara Municipal de Assis, 3 de março de 2022. Assinado pelo presidente Luiz Antônio Ramon. Exposição de motivos. O nosso homenageado, Paulo Victor Mileu Vidotti, nasceu na cidade de Assis em 12 de janeiro de 1987.
filho do senhor Jesué Sebastião Vidotti, que foi jogador de futebol profissional, e da senhora Solange Mileu Vidotti, tem dois irmãos, Vitor Hugo Mileu Vidotti, Marcelo Victor Mileu Vidotti. Reside atualmente em Portugal, juntamente com sua esposa Priscila Loureiro Vidotti e sua filha Antonella Loureiro Vidotti. O jovem goleiro começou sua carreira em nossa cidade na escola de futebol do Peraltinha, na época dirigida pelo técnico Roberto Carlos Amorielli, o Mé. Detentor de uma brilhante carreira, Paulo Vitor sempre fez questão de enaltecer sua origem, sempre demonstrando um grande carinho por sua cidade natal. Tanto que em 2017, em parceria com a Prefeitura de Assis, idealizou o projeto social PV48, uma ação social composta de diversos núcleos de escolinhas de futebol, distribuídas por toda a cidade, e que contempla, de forma gratuita, crianças e adolescentes com idade entre 6 a 17 anos. O PV48 tem como principal objetivo criar um espaço de convivência esportivo, social, onde os alunos ocupam parte de seu tempo livre com os treinos, longe das ruas, evitando assim o contato com o mundo da marginalidade. Tem papel fundamental na formação do cidadão, desenvolvendo habilidades e valores como disciplina, trabalho em equipe, respeito, hierarquia e espírito esportivo. Uma ação que complementa as atividades escolares, melhora o comportamento, diminui a evasão escolar e os incentiva a lutar por seus sonhos e um futuro com mais qualidade de vida. Com a expansão das praças esportivas em Assis, o projeto alcançou, em 2020, a marca de 2 mil inscritos. Participou de diversos campeonatos da categoria sub-7 até a sub-17. Os treinos em todos os núcleos são realizados de segunda a sexta-feira, nos períodos da manhã, tarde e noite, com professores e instrutores da Secretaria Municipal de Esportes, sob a coordenação de Jesué Vidotti, que é o pai do nosso homenageado. Atualmente, o projeto conta com 12 núcleos. Futebol de campo, Estádio Municipal Marcelino de Souza, Campus da Unesp, Espaço Cidadania, Jardim Eldorado, Parque dos Comerciários, Bairro Nossa Senhora de Fátima, Pacaembu, Vila Cláudia e Complexo Homero Rabelo. Futebol de salão, futsal, Ginásio Municipal José Negro Gema, Escola Municipal Manuel Simões, Escola Municipal Maria José da Silva Valverde e Escola Municipal Alides Celeste. O projeto tomou grandes proporções e hoje é reconhecido como modelo no Brasil e também no exterior, pela qualidade na instrução e assistência aos alunos. As cidades de Pedrinhas Paulista, Cruzália e Maracaí também são contempladas por esta maravilhosa ação social. Esse breve histórico demonstra o desenvolvimento na vida pessoal e profissional do nosso homenageado, que com certeza é merecedor das nossas mais sinceras homenagens. Desta maneira, com esse breve relato, entendemos que o trabalho deste valoroso homem, Paulo Victor Mileu Vidotti, deve ser reconhecido por esta Casa de Leis e por esta razão é que iremos declará-lo cidadão benemérito de Assis. Sala das Sessões, 28 de janeiro de 2022, vereador Gerson Alves de Souza. Senhor presidente, se me permite, nós temos um vídeo. Quero convidar todos para que fiquem atentos. Nós teremos, neste momento, depois desse breve relato, um pouco da história desse nosso atleta, nosso representante, filho de Assis, hoje, a partir de hoje, nosso cidadão benemérito. Vamos acompanhar no vídeo, na TV. Filho do ex-jogador do Corinthians, Vidotti. O jovem goleiro começou a carreira em Assis, na escola de futebol do Peraltinha. Já no profissional, em 2004, defendeu as cores do assisense no Campeonato Paulista da 2ª Divisão. Clubes profissionais: Flamengo, América, Gaziantepspor, Grêmio, Marítimo Portugal. Títulos:
Campeonato Carioca de Júniors, 2005, 2006 e 2007. Torneio Otávio Pinto Guimarães em 2007. Copa Record 2005. Copa Cultura de Júniors 2005. Campeonato Brasileiro 2009. Copa do Brasil 2013. Campeonato Carioca 2007, 2009, 2011, 2014 e 2017. Taça Guanabara 2007, 2011 e 2014. Taça Rio 2009 e 11. Torneios Superclássicos 2013, 2014 e 2015. E no Grêmio, Copa Libertadores 2017. Recopa Sul-Americana 2018. Campeonato Gaúcho 2018, 19, 20 e 21. Recopa Gaúcha 2019 e 21. Taça Francisco Noveleto 2020. Prêmios individuais. Seleção do Campeonato Gaúcho 2019. Paulo Vitor foi o melhor goleiro do Brasil em média de gols pelo Grêmio. E em 2021 e 22 foi o segundo melhor goleiro da Liga Portugal. O projeto social PV48 iniciou suas atividades em Pedrinhas Paulista no dia 21 de dezembro de 2015. No ano de 2017, foi transferido para a cidade de Assis. Em Assis, chegou a ter inscritos no projeto, em 4 anos, 2.600 crianças matriculadas, em parceria com a Prefeitura Municipal de Assis e Secretaria Municipal de Esportes. Com a pandemia, o projeto social PV48 ficou parado por 2 anos sem atividades. No ano de 2022, voltou às atividades com algumas novidades. A ampliação de novos núcleos em outras cidades, com novas parcerias em Cruzália, Palmital, e a volta para a cidade de Pedrinhas Paulista. O projeto hoje conta com 4 núcleos na região, atendendo todas as crianças sem custo, dando oportunidades de educação, esporte e lazer, tirando todas essas crianças da rua. O MEC foi o técnico dele, estava em quase todas as fotos, não entendi por quê. Professor MEC, muitas histórias. Vamos agradecer a presença, chegou agora, Fernando Augusto Vieira de Souza, nosso vereador, muito obrigado, compondo também a nossa mesa de autoridades. Senhoras e senhores, convidamos o vereador Gerson Alves de Souza, autor da propositura, para fazer uso da palavra, por favor. Boa noite, senhor presidente, no qual cumprimento todos os demais vereadores, a vereadora aqui presente. Quero cumprimentar Paulo Vitor, sua esposa Priscila Vidotti, nosso querido amigo César, secretário de esportes, também o senhor Paraíba Cerezani, eterno vereador no município de Assis. Quero cumprimentar todos os presentes, todos aqueles que nos acompanham pela TV Câmara e também pela Rádio Câmara, 95.5. Alessandro, isso aí, né? É importante esclarecer que o título de cidadão benemérito é concedido àqueles nascidos em nosso município e que tenham prestado relevantes serviços em prol da nossa comunidade. Na sessão solene de hoje, temos a oportunidade de homenagear o atleta assisense Paulo Vitor Mileu Vedotti, não somente por sua brilhante carreira, como foi muito bem transmitida através do vídeo.
é uma carreira brilhante no cenário profissional do futebol, que se tornou proporções mundiais, né? Hoje vemos aí o quão bonita é a sua carreira, Paulo Vitor, no cenário do futebol, não só brasileiro, mas em todo, que criou esse laço em torno do mundo hoje. Criou asas o Paulo Vitor e hoje está representando não só a nossa cidade, mas também o futebol brasileiro na Europa. Essa é uma forma de nos manifestarmos publicamente e agradecê-lo por tudo que tem feito às nossas crianças, adolescentes, através do projeto PV48. Um projeto maravilhoso que incentiva a prática do esporte, seja no futebol de campo ou no futebol de salão, proporcionando saúde, respeito ao próximo, disciplina e convivência social. Meu amigo Paulo Vitor, se assim posso chamá-lo, quero lhe dizer que me sinto muito honrado na propositura desse título. Você se tornou para nós um grande ídolo, um exemplo a ser seguido e um motivo de orgulho. Imagino que sua carreira e o seu caminho que foi percorrido até agora não foi fácil, mas a perseverança e a coragem te acompanharam e te fez chegar aonde chegou. Tenha certeza que o brilho de sua estrela se deu através de muito suor e, quem sabe, de muitas lágrimas naqueles momentos complicados, onde dúvidas e incertezas pairavam em sua mente e apertavam o seu coração. Mas você trabalhou muito e hoje colhe os frutos desse trabalho. Sua missão ainda continua e espero que por muito tempo ainda, pois você é um atleta de ponta, que sempre fez questão de mostrar as suas origens. Um filho da terra de amor e de paz, a nossa querida e fraternal Assis. Se faz necessário também destacar o brilhante trabalho realizado pelos professores e treinadores do projeto. Pessoas, às vezes, anônimas, que desempenham a nobre missão de ensinar. O trabalho de vocês é incrível, pois demonstra a cada dia amor à causa do Paulo Vitor. Literalmente, vocês vestem a camisa. A todos vocês, o nosso muito obrigado. Quero também agradecer os nobres vereadores por terem partilhado comigo o desejo de se fazer justiça e proporcionar ao Paulo Vitor esse merecido reconhecimento. Quero também agradecer, através do secretário César, da Secretaria Municipal de Esporte, a parceria nesse projeto. Projeto tão importante que tem dado os frutos para as nossas crianças, adolescentes. Vemos hoje, em vários pontos da cidade, esses núcleos que vêm transformando e incentivando essas crianças a ter um sonho. Não só um sonho, às vezes, de ser um atleta de ponta, mas de serem cidadãos conscientes dos seus direitos e seus deveres, ensinando cidadania, respeito, dignidade. Paulo Vitor, eu quero te agradecer de todo o coração, por tudo que você fez, tem feito, ao seu pai, o Vidotti, também, Vidotti, por tudo aquilo que vocês têm colaborado com nossa cidade. Me recordo, para quem não sabe, eu morei, onde minha mãe mora hoje, na rua Doutora Ana Barbosa, e me lembro do Paulo Vitor, garotinho, Vidotti morava para baixo da casa da minha mãe, e hoje está aí, um atleta formado, um homem com caráter ilibado, que deixa para as nossas crianças e adolescentes a imagem digna de uma pessoa que venceu na vida através do trabalho, de muita doação, de muita perseverança e, principalmente, coragem. Parabéns por tudo aquilo que você representa para a nossa cidade. Nós seremos eternamente gratos por tudo aquilo que você fez, faz e sempre fará. Muito obrigado. Deus o abençoe. Vamos convidar o vereador Rogério Garcia do Nascimento também para o seu pronunciamento.
Boa noite, senhor presidente, doutor Ramon. Já inicio parabenizando o vereador Gerson pela iniciativa desse projeto, pelas palavras aqui que foram ditas ao homenageado, ao nosso secretário de esporte, Cezinha, que vem realizando um grande trabalho aqui na cidade de Assis, que, como eu sempre digo, eu estou acompanhando com os meus olhos. Ao meu amigo Paraíba Cerezani, que é um orgulho tê-lo aqui na Casa de Leis, que em 1988 eu lembro que ele era vereador, e o Rogerinho aqui, mesmo que de forma amadora, participava dos Jogos Regionais. O senhor lembra, né, Paraíba? Uma satisfação muito grande tê-lo aqui nessa casa, o nosso sempre vereador. O Vidotti, o pai do homenageado, a quem, às vezes, só de estar ao lado dele, sem ele falar nada, já está muito bom. Já passa uma energia positiva de ter, junto com a nossa amiga Sol, ter colocado com a bênção de Deus não só o homenageado Paulo Vitor, como o Mamá, o Vitão, um carinho imenso pela Mavi, que está aqui, pela Antonella. Um grande abraço aqui também aos vereadores que estão aqui, Viviane, vereadora, os amigos do Paulo Vitor que aqui se encontram, principalmente dos amantes do futebol. E aí, né, William, quando passa esse vídeo, não tem como se emocionar. Você que é um amigo escudeiro do Paulo, sempre, praticamente, eu conheci através de você, nos meios futebolísticos, nas rodas de samba, mesmo que de forma amadora, mas sempre aquela alegria contagiante. E eu vendo passar o vídeo, eu vi que seus olhos encheram de lágrimas, como assim da família Vidotti e dos amigos que aqui se fazem presente. Eu sei que eu tenho tempo aqui para falar, e eu vou tentar, Paulo, dizer aqui o que ainda não foi dito. Dizer que eu vou levar para o resto da minha vida momentos que eu pude compartilhar da alegria de ter a sua amizade. Um deles foi em dezembro de 2014, quando nós estivemos na igreja Nossa Senhora do Brasil, lá no Rio de Janeiro, presenciando uma das maiores alegrias que Deus proporcionou, o seu casamento junto com a Priscila. Mas Deus é tão bom que mal sabíamos que, algum tempo mais à frente, Deus os presenteava, doutor Ramon, para o casal, para toda a família, com aquela princesa que está ali, a Antonella. Olha que beleza. Passados 5 anos, nós retornamos para a renovação de votos, em Volta Redonda, onde podemos compartilhar mais essa bênção na vida de vocês. Eu fico muito feliz também. Mas o momento é único, e eu não posso deixar de dizer que a vida do Paulo também não foi só flores, como se diz, né?
A gente pode dizer que na carreira, no início da carreira, às vezes na resenha conversando, a gente sabe que o Paulo Vitor, no início da carreira, ele dividiu aí, como se diz, na época de estudante, a República, né, dividiu aí com vários jogadores no início da carreira. Já jogando como profissional, como foi bem dito aqui, dos vários títulos que ele conseguiu juntamente com a equipe. Ele foi num jogo do Campeonato Carioca, que todos nós aqui, sempre a gente acompanhava como o brasileiro, né, William, falando aqui no seu nome, extensivamente a todos os colegas que estão aqui, o Mé, o sempre escudeiro do Paulo Vitor, que, como se diz, é o anjo da guarda do Paulo. Grande respeito por você também, viu? O Marcelinho também, que um carinho muito grande, jogador que foi e sempre será do Flamengo, vários títulos também, hoje dentista, um grande abraço ao Vitor também. E um dos jogos que teve no Macaé, todos nós assisenses aqui, que quer ver o Paulo Vitor brilhando, como a gente sempre viu, ele teve um lance que ele saiu e sofreu uma cabeçada, né, Paulo? Segundo os jornais, o Runco era o técnico, era o médico da época, dizem que teve uma concussão cerebral. Quando nós vimos na imagem aqui na cidade, aquele sangue escorrendo, todos nós ficamos aflitos aqui, né, Sol? Imagina como foi, né, Vidotão? Ele se recuperou, a Priscila fez um bolo surpresa para ele, foi postado nas redes sociais, né, Priscila? Essa alma gêmea, né, vamos dizer assim, almas gêmeas, né, é emocionante. Mais para frente, também ele teve um problema num treino, que sofreu aí uma fratura na perna, tem aí o nome próprio, acho que é fíbula, ficou tempo parado, e aí vem tudo aquilo que foi dito, Gerson. Essa incógnita, Cezinha, amigos, e aí? O que vai ser? Vai recuperar? Não vai? Aquele transtorno que passa e tal, né? Então, são obstáculos que vêm sendo ultrapassados pelo nosso Paulo Vitor. E parabenizar a Daniela, nossa diretora aqui, extensivamente todos os servidores que estão aqui abrilhantando essa noite, nos ajudando, que o trecho bíblico foi pontual para o Paulo Vitor. Parabéns, viu, Dani? Porque é o seguinte, o que foi dito aqui, Paulo, você sabe que eu olhei bem no seu olho, porque uma grande amizade é um pacto feito com sinceridade. Não oscila, não vacila, está no sangue a lealdade. E foi isso que sempre pautou o nosso relacionamento de amizade e extensivamente com a família. Quando ele disse aqui, eu sei também, Priscila, que você é muito religiosa, justamente com seus pais, que, por motivo de força maior, não puderam estar aqui, mas eles estão de pensamento lá. Diz aqui parte do trecho bíblico, por isso não tema, pois estou com você. Não tenha medo, pois sou o seu Deus. Eu o fortalecerei e o ajudarei. Eu o segurarei com minha mão direita vitoriosa. Mé, por tudo, e nesse momento eu desejo um abraço para todo o pessoal, os técnicos que vos auxiliam nessas empreitadas, esses embates que tem tudo na vida, esse trecho bíblico vem ao encontro do que Deus quer para você. E por essas e outras palavras, eu não poderia finalizar sendo aqui também um pouco do Rogerinho. Por tudo isso, tem um trecho de uma música que ele gosta. Sabe, Zé Davi? O Vandinho aí, o Bá, o nosso goleiro da Ponte Preta, quem mais que está ali? O Gugu, o Felício, o Ronaldo, quem mais ali e tal, já não estou enxergando. Por isso, vê lá onde pisa, respeite a camisa que o Paulo suou. Respeite quem pôde chegar onde o Paulo chegou. Deus abençoe, muito obrigado.
Com a palavra, o vereador Fábio Alex Nunes. Boa noite, senhor presidente. Boa noite a todos e a todos que estão nos acompanhando pelas diversas mídias sociais, mídias digitais. Que Deus abençoe cada um de vocês, onde você estiver nos ouvindo ou nos assistindo. Essa é uma noite muito especial, né, para nós daqui da Câmara Municipal, estar homenageando o homenageado. Né, e parabéns aí, o Gerson Alves. Hoje eu tinha um compromisso, né, só que eu tive que adiar esse compromisso, deixar de ir, na verdade, nesse compromisso, para poder estar trazendo meu filho aqui, que faz parte, né, do projeto PV48. E parabéns você, né, por esse olhar humano, né, que beneficia muitas crianças que não têm condição de estar pagando uma escolinha de futebol, né, esse olhar humano aí por essas crianças, né, e parabéns ao Gerson Alves, falou muito bem, né, nas suas palavras, e como o Rogerinho já leu duas vezes aqui, Isaías capítulo 41, versículo 10, que Deus vai estar com você por onde você andar, por onde você estiver, e sempre acreditar em Deus, né, que nunca foi sorte, sempre foi, né, na sua garra, determinação, mas sempre é Deus também, colocando Deus em primeiro lugar. Muito obrigado, senhor presidente, essas são as minhas palavras, e parabéns. Vamos ouvir o vereador Alexandre Cachorrão. Boa noite, senhor presidente, doutor Ramão, no qual eu cumprimento todos os vereadores dessa casa, os colaboradores, em nome da Daniele, diretora, cumprimento já todos os servidores que aqui estão colaborando e tornando este evento inesquecível. Cumprimento também o vereador Gerson, nosso companheiro, já parabenizo pelo projeto importante, o Cezinha, o secretário, que vem dando todo o suporte dentro do Poder Executivo, para que o projeto aconteça. Paraíba, um grande símbolo, um grande vereador. Quando fala Paraíba, todo mundo lembra daquele vereador que defendia o esporte, que defendia o futebol, está voltando aqui a esta casa. É um grande orgulho compartilhar com o senhor aqui este momento. E o homenageado, Paulo Vitor, sua esposa, a Priscila, né, no qual, em seus nomes, eu cumprimento todos os seus convidados que aqui estão acompanhando, e também, em nome do seu pai, o Vidotti, também sua mãe, Solange, seus irmãos, cumprimento todos vocês. É uma noite muito importante, e eu fico muito feliz em estar aqui hoje. Fiz questão de estar aqui hoje. Eu costumo sempre dizer que a Câmara Municipal de Assis... Aqui na Câmara Municipal de Assis, nós debatemos projetos importantes para a nossa cidade. E essa é uma Câmara Municipal que vem se diferenciando, travando debates, uma Câmara madura, uma Câmara com juízo, uma Câmara que discute os problemas com a comunidade. Aqui nós travamos e aqui nós discutimos o futuro de Assis. E também aqui nesta Câmara Municipal, nesta casa, nós fazemos homenagens para as pessoas que já morreram, às vezes com o nome de uma rua, homenageando um monumento, e também para as pessoas, homenagens em vida. Para aquelas pessoas que são importantes para a nossa cidade, que têm uma história para a nossa cidade, que contribuem para o desenvolvimento social do nosso município. Na noite de hoje, o senhor está recebendo a homenagem mais importante que o município pode outorgar para uma pessoa. Por quê? Porque o Paulo Vitor está recebendo esta homenagem hoje. Muitos vereadores já utilizaram desta tribuna a própria exposição dos motivos, pelo fato de você levar o nome de Assis
por todo o Brasil, por todo o mundo, divulgando as boas práticas, divulgando o esporte, a importância do esporte. E também pela diferença que você faz na vida de muitas crianças através do seu projeto. Você tem ideia de quantas crianças jovens você já impactou, você já mudou a vida? Porque quando você vê uma criança, ela tem dois caminhos. Ou ele tem o caminho da marginalidade, ou ele tem o caminho do bem. E através do esporte, e através do seu projeto, você vem trilhando para que as crianças da nossa cidade caminhem do lado do bem. De todos os títulos que você já teve, de todas as conquistas, essa é uma grande conquista. Tenho certeza disso, que você mudou a vida de muitas crianças. Podia ser uma criança. Para aquela criança você fez a diferença. Mas você mudou muito e vai mudar muito aqui na nossa cidade, nas cidades aqui em volta, Palmital, Cruzália, Pedrinhas, outros municípios. Né, e é referência o projeto para todo o Brasil, para todo mundo. Então, Paulo Vitor, como eu já disse, fiz questão de estar aqui hoje para trazer essas palavras para você, para que Deus continue abençoando você, sua família, sua esposa, seus filhos. Não é fácil, né? A esposa, às vezes o marido está em outra cidade, vai jogar em outro país, do outro lado do Brasil, né? E fica ali com seus filhos, orando, pedindo sua proteção, pedindo a volta. A gente sabe que não é fácil, né? E eu venho trazer aqui, porque nós fomos eleitos, eu não sou vereador daqueles que votaram em mim. Nós somos vereadores de toda a população, de toda a população de Assis. Nós representamos a população como um todo. Em nome de toda a população, eu venho dizer para você, muito, muito obrigado. Deus abençoe. Gostaria de convidar o vereador Fernando Sirkia, por favor. Boa noite, presidente. Em nome do presidente, cumprimento os demais vereadores, cumprimento o homenageado, sua esposa, o Vidotti, secretário de esporte, César. E gostaria de começar fazendo a minha fala parabenizando o vereador Gerson. Ele é um vereador que se preocupa muito com essa questão dos títulos aqui na Câmara para elevar o nível. É um vereador que costuma se abster nas votações aqui quando ele entende que é uma homenagem à altura. Eu acho que ele trazer essa propositura e essa homenagem mostra a grandeza do dia de hoje. Queria parabenizar você pela sua carreira. A gente pôde ver ali no vídeo que é uma carreira realmente diferenciada. E parabenizar pelo projeto social que você faz aqui no município, que é extremamente relevante, realmente muda a vida das nossas crianças. E como já foi dito aqui, vem fazendo a diferença. Eu acho que o esporte é uma ferramenta extremamente valiosa para a gente promover a igualdade social, para promover o bem-estar coletivo, e isso vem sendo feito com maestria aqui no município. Eu acho que, através do futebol, você pôde sonhar, você pôde conquistar muitos títulos, muita coisa, e, através dos seus sonhos, está possibilitando muitas crianças e muitos jovens sonharem também. Novamente, deixo meus parabéns, e muito obrigado. É isso. Vereador Fernando Vieira, por favor. Boa noite a todos. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, vereador Gerson. Secretário César, companheiro. Vereador Paraíba Cerezani, sempre vereador dessa casa, muito obrigado pela tua presença, homenageado, Paulo Vitor, um ídolo, sua esposa Priscila, Vidotti também,
público que nos assiste, com nobres colegas vereadores, aos servidores dessa casa, ao público que está nos assistindo aqui do plenário, também da TV Câmara, também da Rádio Câmara, o nosso boa noite, e dizer que, professor Mé também, meu boa noite, dizer que não podia ficar em casa, não podia ter outro compromisso. A noite de hoje é muito importante para a nossa cidade, é uma noite importante e eu vou dizer por quê. Paulo Vitor, eu fui goleiro um pouquinho antes que você e eu parei no caminho. Eu treinava lá com o Rogério Moreira, lá na Ferroviária, e quando eu parei, começou o Peraltinha. E acho que eu fui uma vez, você estava treinando lá, acho que você não vai lembrar disso, que eu tinha cabelo, era magro. E eu fui lá dar um abraço no Boi, dar um abraço no Carlos Antunes do Rosário, nosso querido professor, no Mé também, e no Rogério Moreira, né, que para mim foi um excelente professor de goleiro, no tempo que eu jogava. E assim, ver a tua carreira como se deslanchou, a gente acompanhando pela TV, as coisas acontecendo, a gente viu o fruto do trabalho, o trabalho desses professores, né, do Mé, o trabalho do Carlos Antunes, do Rosário, não é, que eram os professores que começaram aqui a base, né, o trabalho, e dali você em diante foi também tendo outros treinadores, tendo outras experiências, convivendo com outros profissionais, em outros clubes, né, em outros países, né, até agora. Então, a gente vê a formação de um ídolo, não é? Um ídolo do esporte, um ídolo do futebol, um ídolo, e a gente pode até traduzir a palavra ídolo para exemplo, e a gente pode traduzir também a palavra ídolo para líder. E a nossa sociedade hoje vive tão carente de líderes, e eu vejo como era difícil naquele tempo, né? Tinha colega nosso que jogava bola com a gente que não tinha chuteira, que não tinha luva, que não tinha agasalho, que não tinha, passava frio, às vezes não tinha um lanche para viajar, para jogar bola. E você trazer hoje essa liderança, que acho que é a mais importante da sua vida, é a liderança de formar novos líderes, de formar novas joias preciosas, como você é. Uma joia do esporte, mas uma joia da sociedade. Por isso que eu tinha que estar aqui, eu tinha que falar isso, porque é isso que eu sinto no meu coração. Você ser líderes, você ser líder, gerar líderes, formar líderes, para que a nossa cidade, com tanto esporte, na nossa época, a gente tinha 2, 3 clubes, 2, 3 escolas de futebol na cidade. Hoje, olha como é que está o teu projeto. Quantos frutos vai sair daí? E o mais importante, e aí eu que parabenizo o vereador Gerson por essa propositura, é focar o jovem num objetivo que não seja o das drogas, que não seja da coisa ruim, mas focar no objetivo que você pode ser um cara melhor, que você pode produzir na vida, que você pode alcançar seus sonhos, que você pode ser o que você quiser. Você pode ser o que você quiser, com trabalho, com esforço, muitas vezes passando pela noite escura, não é? Às vezes voltando cabisbaixo para o vestiário. Eu acho que, né, a carreira do esporte faz isso, faz essa... O couro engrossar, não é? Essa liderança, esse exemplo que você traz para esses jovens e tirar essas pessoas também com esse projeto social, a CIS só tem a agradecer. Aí eu não tenho muito o que acrescentar, porque o vereador Alexandre mencionou, o vereador Rogério Nascimento também mencionou, o autor do projeto também mencionou, muito bem. E trabalhar junto com esse cara aqui, com o César, é uma coisa fantástica. Que tem trabalhado incansavelmente, tem colhido frutos, tem trazido recursos também, juntamente com os nossos colegas deputados, trazido recursos para a nossa cidade, para termos mais esporte, para termos mais educação, para termos mais formação de líderes, e que aí a gente tem condições de formar as joias mais preciosas do futebol brasileiro e da nossa sociedade para o mundo. E tudo começou... Você é uma das pedras fundamentais. Teu pai é uma pedra fundamental para você, não é? Nessa cidade de Assis, e você é uma pedra fundamental para esses novos jovens. Obrigado, senhor presidente.
Vereadora Viviane Delmácia, por favor. Boa noite, presidente. Boa noite, Paraíba. Que é um prazer imenso revê-lo aqui nessa Câmara, tão atuante enquanto vereador foi. Cezinha, assim posso chamar, né? De longos tempos a gente já se conhece. Gerson, o autor. Paulo Vitor, sua esposa Priscila e o pai Vidotti. Quero cumprimentar a todos. Cumprimentar a todos aqueles que estão, seus familiares, amigos, o professor, né? Zé Davi, grande amigo nosso também, a Valerinha, a esposa do Gerson, e todos aqui presentes. É uma honra estar aqui nessa noite, né? Eu não entendo nada de futebol, nada. Mas fiquei muito feliz já de ver meu ídolo, Rogério Ceni. Me desculpa, como boa São Paulina que sou. Mas eu entendo de educação, né? Todos aqui falaram na questão de retirar das drogas, e essa luta constante. Quando nós somos professoras, a gente lutar para o aluno ter bons caminhos. E você é o exemplo, né? Você doando toda essa questão, colocando o projeto dentro da sua cidade, é um orgulho muito grande falar que somos de Assis e temos o Paulo Vitor, né, como jogador, é a nossa referência. Para esses jovenzinhos que sonham, e normalmente é aqueles que vão, que não tem poder aquisitivo, né? E poder sonhar que pode ser um dia um grande jogador como você é. Ver o pai aqui hoje, né, que foi também jogador e trilhou, isso significa que foi um bom pai, porque quando é um bom pai, a gente quer seguir os seus exemplos, né? Então, olha que exemplo bacana. O pai foi seu exemplo e esses jovenzinhos aí, como filho do Fabinho, do Gerson, que acabou de falar que queria estar aqui para te ver, né? Olha que coisa linda e olha como é sublime isso daí. Então, eu tenho que só agradecer por você ser filho da terra e acreditar na terra. Muito sucesso na sua carreira, porque eu sei que você é de muita garra e terá muitos frutos ainda. Muito obrigada. Boa noite. Também vou te chamar de Cezinha. Cezinha Nunes, por favor. Você tem a palavra. Nosso secretário de Esportes do município. Boa noite, senhor presidente Ramon. Em seu nome, cumprimento os demais vereadores, vereadora Viviane, Paraíba Cerezano, uma lenda, né, do esporte. Quem não lembra do famoso CRB, que jogava no Peraltinha, né? Vereador Gerson, Paulo, Priscila e Vidotti. Falar do Paulo, depois todo mundo falou, fica até, né? Pelo ser humano, pela pessoa. Mas antes de falar do Paulo, a gente tem que falar, como profissional de educação física, do trabalho que o Roberto Carlos Amorielli fez, juntamente com o Carlos Antunes Uboi, que sem dúvida alguma são os dois maiores reveladores de talentos, ser humanos e profissionais da cidade de Assis. Quando eu digo o valor do profissional de educação física, eu digo no sentido de que, muitas vezes, um profissional de educação física, ele não capacita uma criança, um adolescente, para ser um atleta. Mas, muitas vezes, para ser um doutor, um advogado. E, às vezes, né, que hoje a gente sabe que, para ser um atleta profissional, é muito difícil, você sabe quanto você lutou para chegar onde você chegou. Mas a importância desse trabalho que os professores fazem, né, no dia a dia, de ser um pai para o aluno, de ser um amigo, um companheiro, não tem preço que pague, Paulo. A gente anda aí nessa carreira de profissional de educação física, a gente vê, hoje está aqui o Mel, o Vidotti, Zé Davi, Vandinho, Paulinho, ó, o Paulinho com 60 anos, catando pênalti lá no Master de Tarumã. Catou um pênalti lá, domingo retrasado. De se louvar, né? Então, antes de falar do Paulo, eu tinha que fazer Diego Lara, em nome dos professores do PV, parabenizo pelo trabalho grandioso que você faz com as nossas crianças.
E é isso, Paulo. Hoje a gente vê, depois de cada vereador falou aqui, o quanto você lutou na sua carreira para chegar no Marítimo de Portugal. Trabalhou com o André Luxemburgo, Renato Gaúcho, Felipão, com diversos senadores tops do Brasil, né? E em cada dificuldade, eu sei que você encontrou um momento de superação. E um dos momentos que o Paulo, que eu guardei, que toda vez que o Paulo Reserva ficava no banco, a cada gol do seu time, é o jogador que mais vibrava, independente da situação. Isso aí é para poucos, porque a gente sabe quando o jogador, às vezes, não está atuando, fica meio desnudo. Você não. Você vibrava, saia correndo. Quando o Flamengo fazia gol, você ia lá no escanteio, saia abraçando todo mundo. Isso vem de berço, né? Através do Vidote, da sua mãe. Então, eu queria, em nome do prefeito José Fernandes, em nome da cidade de Assis, parabenizar você pelo ato de coragem, pelo ser humano que você é, e, principalmente, por estar investindo nas nossas crianças, nos nossos jovens, hoje com núcleos em Pedrinhas, que foi o primeiro núcleo, Cruzália, Palmital e Assis. Tivemos uma pandemia terrível. Eu sei bem que foi isso, esses 2 anos que tive como secretário. Agora que a gente começou a reestruturar o projeto, reestruturar as praças esportivas, a gente sabe o quanto nossas crianças sofreram com a falta do esporte. Indo para miopia, obesidade infantil, falta de concentração, isso atrapalha na escola, no dia a dia. Mas com essa retomada, a gente tem certeza, Paulo, que através de ações como a sua, do MEA, do Vidote, e de todos os profissionais que trabalham no projeto PV48, em todos os núcleos, a gente sabe que a gente vai vir do segundo semestre para 2023 muito forte, em todas as cidades, multiplicando o número de crianças que, após essa retomada, ainda não é aquele número que a gente tinha antigamente, a gente sabe os motivos, muitas mães ainda receosas de mandar seus filhos sozinhas, né? Mas, no meu nome agora, eu queria te dizer, Paulo, que você é uma pessoa muito especial para o esporte de Assis, tá? Porque não é fácil fazer o que você faz, a gente sabe o investimento que você faz dentro do projeto, e você deixar umas férias suas, de estar viajando, uma carreira tão cansativa, de viagem, longe da família, e você deixar uma semana para você visitar as crianças, em Palmital, em Cruzar, em Prédio, é para poucos, tá? Então, eu queria pedir ao auditório, a todos, que a gente desse uma salva de palmas pelo ser humano que o Paulo é e pela sua atitude. Muito obrigado. Convidamos o homenageado, Paulo Vitor Miléo Vidote, para receber das mãos do autor da propositura, o vereador Gerson Alves de Souza, o título de cidadão benemérito de que é merecedor e que muito honra esta Câmara Municipal. Por gentileza, posicione aqui à frente, vereador, e o homenageado. Salva de palmas, por favor. Vereador Gerson, autor da propositura, fazendo a entrega desta homenagem. Câmara Municipal de Assis, de acordo com o decreto legislativo, título de cidadão benemérito ao atleta Paulo Vitor Miléo Vidote. Também em reconhecimento ao projeto PV48 em Assis. Gostaria que o vereador e também o homenageado continuassem onde estão. Nós convidamos a esposa Priscila Loureiro Vidote, por favor, para vir até a frente e receber das mãos da vereadora Viviane Delmassa uma homenagem da Câmara Municipal de Assis, por favor. Uma salva de palmas também, nossos agradecimentos. Depois todo mundo vai poder tirar a sua fotografia aqui na frente. No final da cerimônia, a gente tem o momento das fotos. Nós convidamos o homenageado Paulo Vitor para o seu pronunciamento, neste momento, aqui na tribuna da Câmara Municipal de Assis. Boa noite, presidente Romão. Boa noite, Gerson. Obrigado por esse título, pela iniciativa. Em nome de todos os vereadores,
todos. Rogerinho, meu grande amigo, Paraíba, obrigado pela sua presença. Cezinha, grande parceiro, secretário de esporte, pessoa do bem, minha família, minha esposa, meu pai, minha mãe Solange, minha filha, minha filhada, e cada um que está aqui, porque cada um que está aqui acompanhou a minha história. Paulinho, que a gente falou, me deu muita luva, Zé Davi, o Mé, nosso coordenador, Felício, o Gugu, não quero esquecer de ninguém, o Vandinho, Fernando, todos que estão aí, meus amigos ali, o Grampola, né, o Pedro, Parrudo, todos ali, meu irmão Marcelo, e eu gosto de lembrar de todos, se eu esqueci de alguém, sinta-se abraçado sempre por mim, porque o PV 48, eu quero falar um pouquinho do PV e ser breve também da minha carreira, ele nasceu, não era para tirar lugar de nenhuma escolinha, não era para tirar lugar de ninguém, era para dar lugar às pessoas que necessitavam. Então, que isso fique sempre bem claro na cabeça de cada um, porque esse é o objetivo que eu sempre cobrei, porque muitas às vezes me procuraram na minha cidade, vamos abrir uma escolinha, e eu nunca quis vincular o meu nome a nada pago na minha cidade. Eu queria que fosse algo feito por amor, pelos parceiros que têm o apoio do poder público, que a gente sabe, dos patrocinadores, que é a Conte. E a gente sabe que, buscando o apoio de vocês, é possível. E o PV48 me deixa muito orgulhoso. E uma das coisas do coordenador Mé, do meu pai, que eu digo sempre que o projeto é o seguinte, quem bater na porta, o projeto tem que abrir. Independente da classe social, da raça, da cor, da condição financeira, se é rico, se é pobre, se necessita ou não necessita. Ali é para todos. Então, isso que me orgulha muito, poder fazer a diferença na vida desses jovens. E, para finalizar um pouquinho do projeto, que é meu grande orgulho, onde eu carrego o nome, e eu dei uma entrevista para o maior jornal de esportes de Portugal, e eles falaram, como você fala do seu projeto? Aí eu falei, então você lembra ele no jornal também, porque é uma coisa que me orgulha muito dizer isso para as pessoas. E eu acabei postando, e amanhã eu vou estar também em Assis. E como as pessoas têm um brilho grande quando envolve criança, a quantidade de mensagem que eu recebi. E eu me senti mais importante de quando a gente faz defesas, de quando a gente ganha títulos, porque a gente sabe que ali a gente está lidando com um ser humano que é uma criança, adolescente também, que olha um Paulo Vitor, sou de ser humano como qualquer um, mas a gente sabe o brilho que tem por a gente, às vezes, jogar numa equipe que eles gostam, ou contra eles, pessoas que te admiram, porque eu já tive esse sonho. E uma coisa que eu sempre digo, e quando tem crianças nos locais, os pais, que são os grandes torcedores dos filhos, e eu falo que eu sou um grande exemplo, não é como atleta, como isso, porque eu acho que no PV48, na pirâmide, eu sou na escala mais baixa. Eu acho que os professores são importantíssimos, vocês são importantíssimos para dar a maior estrutura para eles. Eles carregam o nome PV48. A iniciativa é minha, mas a grande importância são outras pessoas. Eu digo que eu estou na escala mais baixa. Mas uma coisa que eu friso sempre para voltar, para falar um pouquinho da minha carreira, que eu saí do clube de última divisão para o maior do Brasil. Então, isso é uma coisa que é marcante para mim e que eu comecei a falar hoje, com 35 anos. Porque sempre essa frase serviu de inspiração para mim. Às vezes, a gente vê a oportunidade passar na nossa vida, independente qual seja, não só no esporte, no emprego, no trabalho, numa faculdade, na escola, e às vezes a gente deixa ela passar. E eu fui muito agradecido, muito agraciado por Deus, por isso que eu dobro meu joelho todo dia para agradecer, porque eu tenho o privilégio de ter saído de um clube da última divisão para o maior do Brasil, jogar 200 jogos no Flamengo, viver meu grande sonho, que era me tornar jogador profissional, como muitos citaram. Não é porque esse ano vai fazer 18 anos que eu saí de casa, e eu me sinto muito orgulhoso, porque título a gente guarda, a foto, o troféu, mas o que vale, eu acho, é o que a gente constrói. Isso aí eu acho que a gente tem que levar para a vida. Eu falo muito isso pelas pessoas que estão sentadas aqui, que acompanharam a minha vida desde pequeno, os amigos do meu pai que estão aqui presentes, sem mesmo, às vezes, eu ter feito convite.
veio por amor, por carinho, por receber esse título, Gerson, tão importante, eu agradeço muito. E a gente fica feliz, porque a história como um atleta, como nós todos, em cada profissão, vivemos de altos e baixos, vivemos de cobrança. A minha é bem maior porque ela é pública, e eu soube lidar muito bem com isso. E uma coisa que eu falo também com muito orgulho, que era chegar meus 35 anos e estar jogando na primeira divisão, não dando desmérito a outra coisa, porque eu sei de onde eu saí, e eu falei que eu queria lutar sempre na minha vida para estar lá. E isso é o que eu levo sempre na minha vida, que é a luta, e é o que eu quero transmitir para essas crianças. Independente se ali vai sair um Neymar, um Paulo Vitor, ou qualquer outro atleta. Mas me orgulhou muito, eu ouvi uma história ontem de uma mãe que falou assim, o meu filho jogou no seu projeto, e ele passou em 3 concursos públicos. Eu falei, melhor goleiro que o Paulo Vitor. Porque eu acho que essas coisas que me deixam orgulhoso. E agradecer a todos vocês, porque é uma oportunidade muito grande, estar adiante em vida, recebendo uma homenagem como essa, tem o seu valor, e é graças a vocês. Então, eu sou muito grato a todos vocês. Peço, mesmo de longe, eles sabem que eu acompanho, eu estou no grupo, eu vejo tudo o que está acontecendo, o que vocês puderem fazer pelo esporte de Assis, pelas crianças, não só do PV, eu estou falando em nome do PV, mas do esporte, porque o esporte muda a vida. Podem ter certeza. O estudo vinculado ao esporte muda a vida. Mudou a minha, e eu tenho certeza que vai mudar a vida de muitas crianças também. Obrigado a todos, tá? Agora, como presidente, competia apenas encerrar a sessão, mas antes do encerramento, eu não poderia me furtar a oportunidade de enaltecer o homenageado e parabenizar o vereador Gerson Alves pela propositura. Embora o homenageado não tenha alardeado suas ações benemerentes, além do projeto PV48, em obediência ao contido na Bíblia Sagrada, que preceitua que, quando ajudar, que a sua mão esquerda não saiba o que a sua mão direita está fazendo, nós sabemos de outras ações benemerentes do homenageado. Parabéns, Paulo Vitor, e assim devem ser os atos de benemerência. Né, tio Toninho? Os atos de benemerência não devem ser atos de ostentação que encham de orgulho quem o faz e que cubram de vergonha quem o recebe. Por isso, devem ficar em segredo, e assim você tem procedido. Parabéns. Convido o vereador Rogério do Nascimento a proceder à leitura do Pai Nosso. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia que nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Agradecendo a presença de todos e, mais uma vez, parabenizando o homenageado, sob a proteção de Deus, declaro encerrada a presente sessão solene. Obrigado a todos, tenham uma boa noite. Uma salva de palmas, por favor, ao homenageado. E é esse momento histórico para a nossa cidade. Vamos lá, como eu sempre digo, vou narrar as fotografias agora, por favor, a nossa mesa, diretor e o homenageado com o seu pai, por favor, aqui na frente. Paraíba também, quero você nessa foto, Paraíba. Histórica nesse dia especial com a sua presença aqui. Vamos tirar uma foto também com os vereadores, ok? E depois vamos, claro, liberar aí o plenário para toda a família. Mé, para sair mais uma foto, Mé, por favor, hein? Chama o Gugu aí, eu também, o Felício, a galera toda para tirar a fotografia aqui. Vamos, ok? Muito obrigado a todos, boa noite, bom final de semana.
Vamos primeiro, então, à foto oficial aqui da nossa mesa diretora.